Boa tarde a todos e a todas. Estamos ao vivo. Estamos ao vivo. Então sejam muito bem-vindos a mais uma live, bem-vindos e bem-vindas a mais uma live da série Conectando o Mercado do Meio e Mensagem. Eu sou a Karina Balan e hoje a gente está aqui para mais uma live da nossa série, onde cada dia a gente fala com um líder de um segmento de mercado diferente. Hoje o nosso convidado é o João Daniel Tikhomirov, que é um dos sócios da Mixer Films. Ele é também produtor, diretor de cena e também vice-presidente do CIAESP, que é o Sindicato da Indústria Audiovisual do Estado de São Paulo. Seja muito bem-vindo, João. Obrigado, Karim. Muito obrigado, Karim. Bom, a nossa ideia aqui é falar um pouco do impacto, né, da pandemia sobre o setor audiovisual, que teve a sua cadeia significativamente afetada aí pela paralisação das produções, né? A gente viu o fechamento dos cinemas, as produtoras de publicidade, de entretenimento paralisando alguma, pa pausando aí algumas de suas produções, né? E agora que a gente começa a retomar gradualmente as atividades do setor, né? Na semana passada, a Prefeitura de São Paulo liberou um dos primeiros protocolos para a retomada do setor, protocolo de segurança. E a nossa ideia hoje é falar especialmente do cenário para produtoras e discutir um pouquinho quais que serão os desafios aí para essa retomada, né? O que que existe de oportunidades em termos de formatos de produção, de coprodução, e o que que vai ter de desafio também agora que as produções vão ficar um pouquinho mais complexas por conta dos protocolos de segurança. Então, antes da gente partir para a nossa conversa com o João, eu quero fazer um convite para todo mundo que está assistindo. Fiquem à vontade para mandar perguntas para o João. A ideia é que seja uma conversa bem aberta mesmo. Então, fiquem à vontade para mandar perguntas, curiosidades, que aí ao longo da conversa a gente vai pensar aí algumas perguntas para a gente responder. Bom, João, de novo, obrigada. Imagina, obrigado. Para a gente começar a nossa conversa, acho que a gente pode falar um pouquinho dos protocolos de segurança e de saúde, né, que acabaram de ser aprovados, né, pela prefeitura. Você participou como vice-presidente do CIESP muito ativamente nesse processo de montar os protocolos junto com a APRO, junto com as entidades do setor, né, junto com os sindicatos do setor. Eu queria saber um pouquinho como que foi esse processo, né, de diálogo com a prefeitura e com as outras entidades do setor até a liberação desse protocolo. Claro, não, excelente. Foi, bom, liderado pela nossa presidente do CIESP, que é a Simone Mendonça, a gente fizemos um grupo de trabalho, foi muito intenso, e eu diria até quero reforçar e dizer que o trabalho do Sindicine, que é o sindicato da indústria, sindicato dos trabalhadores da indústria do audiovisual, a partir da presidente Sônia, trabalhou muito fortemente. Aliás, um elogio a três líderes femininas que realmente lideraram esse movimento para chegar ao protocolo, que foram as três presidentes, a Simone, do CIESP, a Sônia, do Sindicine, e a Mariana, da APRO. Quer dizer, essas três mulheres foram guerreiras, com todo o nosso apoio, e conseguimos chegar a esse protocolo aprovado pela Secretaria de Saúde, e isso nos deu, para produtoras e para as agências, para os players do mercado, as TVs, enfim, as plataformas, nos deu muito mais segurança, né, para buscar a retomada aos poucos, com toda a responsabilidade, todo o cuidado, sempre visando primeiro a saúde e a vida das pessoas, buscando realmente o máximo de segurança e minimizar ao máximo os riscos, né? Claro que risco sempre vai existir, existe só da gente estar conversando aqui qualquer tipo de risco que existe, mas a gente tem que saber ter muita responsabilidade para que esses riscos sejam muito bem calculados. A produção, de modo geral, brasileira, sofreu um baque violentíssimo, né? Vamos combinar, foi porque nós já vimos sofrendo problemas, que vocês sabem, todas as questões que envolvendo a Ancine, TCU e as paralisações que tiveram realmente dos projetos da Ancine, por toda com a nova diretoria revendo todas as questões que aconteceram e que poderiam ter causado problemas nas relações com o Tribunal de Contas da União. Isso tudo deu uma paralisação no setor que já vem de 2 anos, na verdade. É 2 anos que o setor vem, não paralisado, mas vem a duras penas conseguindo salvar as coisas e andando na parte de conteúdo que eu falo. E quando o setor começava, exatamente esse ano, com a nova diretoria da Ancine, começando as coisas a abrirem e conseguirem aprovar e liberarem recursos, veio a pandemia e houve aí sim, por uma questão óbvia de segurança, de saúde e de vida das pessoas, paralisou-se, e o setor
em termos de filmagem, paralisou mesmo. Né? Então, com casos pontuais, filmagens em remoto, principalmente em publicidade e conteúdo, praticamente nada, e realmente foi um baque muito grande para o setor, as produtoras todas sofrendo muito com isso, para poder manter as suas estruturas e tentar evitar uma demissão em massa. Isso foi, e as produtoras heroicamente estão conseguindo segurar, fazendo acordos e conseguindo manter as suas equipes para, pelo menos, manter emprego, que é o mais importante também. Então, acho que isso foi muito forte. Então, esse protocolo, porque nada podia ser feito, ou se fosse feito, seria de uma maneira, talvez, pouco responsável, de sair filmando, mesmo tendo todos os cuidados e tal, se não houvesse um protocolo que nos garantisse um norte claro dos cuidados acertados entre os trabalhadores, as produtoras, né, e os governos, vamos chamar tanto prefeitura como governo do estado, né, porque tem filmagens dentro da cidade de São Paulo com a prefeitura, mas cidades ao lado, como São Caetano, São Bernardo, Campinas, qualquer outra cidade que você pode filmar, aí é com o governo do estado e as prefeituras locais. Então, esse protocolo que foi firmado por ambos, pelo governo do estado e pelo município, foi fundamental, porque isso realmente dá uma segurança maior para que, primeiro, isso, segurança que eu falo, tanto para o lado das produtoras, quanto para o lado dos trabalhadores que exercem a sua atividade, porque isso faz com que a responsabilidade seja grande, vai ter tem um controle de filmagem toda hora para ter 100%, 24 horas, da hora que estiver rodando, tem câmera filmando, uma espécie de making-off técnico, né, para poder garantir de que a produtora e a equipe está realmente comportando-se. Tanto o lado do trabalhador, que também tem que ter o seu cuidado próprio, não adianta a gente ter os cuidados. Se algum maquinista, algum técnico, eventualmente, não obedeça às normas de segurança por algum motivo, tire a máscara, uma coisa qualquer assim, que aí você tem que repreender e tirá-lo do set, quanto também a produtora não seguir o distanciamento que tem que ter entre as pessoas, os cuidados de número de pessoas em cada ambiente. Você pode ter uma equipe maior, mas se dividido em vários caras lá fora, sai por turnos, quer dizer, tem todo um, vai ver um aumento de, vamos dizer, mais tempo de set, com menos tempo de filmagem, quer dizer, proporcional, porque a gente tem que ter toda a higienização, tem que ter os testes, tem que fazer, quer dizer, tem todo um procedimento. Isso tem agora uma cartilha até ilustrada, ótimo, disponível, tanto no site da APRO, como do CIAESP, como do Sindicine, quer dizer, qualquer pessoa poder acessar, todo explicado, com ilustrações, muito claro. E aquele é um protocolo que a gente tem que lembrar, que é um protocolo básico, ele é o ponto de partida. E cada produtora, dependendo do projeto, adiciona mais alguns itens de segurança sempre que for necessário, para, inclusive, se assegurar mais, porque a intenção não é só cumprir o regulamento, é salvar vidas e procurar minimizar os riscos, né? Isso sem dúvida. Com certeza. Eu não sei se todo mundo que está assistindo já está familiarizado com esse protocolo, né? Mas ele divide a retomada em três fases, né? Uma primeira etapa, que seria quando a gente ainda está no momento de isolamento social ou lockdown, né? Enquanto for necessário. E aí, esse protocolo recomenda, nessa primeira fase, umas filmagens totalmente remotas, com equipamento enviado à casa dos atores e a produção realizada online, que é o que muitas produtoras fizeram aí no último mês, nos últimos dois meses, né, fazendo produções remotas, principalmente com publicidade, como você disse, Daniel. E aí a segunda... Diga. Fizemos esse fim de semana uma filmagem remota, exatamente. Legal. Assim, no comercial. E aí a segunda etapa já seria num período de flexibilização, né, a pré-produção aí já seria de forma remota também, com as gravações no set para evitar aglomerações em espaços públicos e nos estúdios, né. E aí, depois, a gente teria uma terceira fase, que ainda vai ser elaborada, né, com base nos resultados dessas primeiras duas fases, né? Queria que você falasse um pouquinho de que momento que a gente está, né, dessa liberação, dessa flexibilização, e um pouco do impacto que isso vai ter a longo prazo, né? Porque mesmo que a gente passe do período mais crítico da pandemia, a gente ainda não vai poder ter aqueles sets com centenas de pessoas num espaço fechado, né? Como que você vê isso aí, o impacto desse protocolo e dessas medidas aí a médio e longo prazo? Então, na verdade, acho que, como eu sempre falo, acho que agora nós vamos ter um olhar de um novo normal lá na frente, né? Não vamos voltar a ser como éramos antes. Essa pandemia, esse vírus, mudou o mundo, né? Então, a gente tem que olhar de outra forma. Infelizmente, alguns mais irresponsáveis
acham que está tudo bem e volta tudo como se fosse a vida normal, como aconteceram no Rio de Janeiro, alguns bares e tal, que nós vimos pelos noticiários. Mas isso, definitivamente, no set é a mesma coisa. Quer dizer, agora tem que ser muito mais cuidado, tanto a parte de publicidade quanto a parte do conteúdo. Nós, por exemplo, na Mixer temos salas de roteiristas, só para dar um exemplo prático. Temos salas de roteiristas que sempre fomos até os pioneiros em montar salas de roteiristas, antes que ninguém no Brasil praticava isso, foi na época do Modern, lá para o GNT, e desde então mantivemos salas fixas de roteiristas, que não é só para o projeto, eles eram, temos roteiristas também para o projeto, mas temos roteiristas fixos na produtora para criar ideias e coisas novas para a gente poder disponibilizar para os canais, plataformas, etc., né? Em termos de séries e minisséries e longa-metragens, documentais ou de ficção. Então, a gente já fizemos uma transformação durante a pandemia, que nós seguimos. Eu tenho nesse momento, só para vocês terem uma ideia, 5 salas de roteiristas funcionando nesse momento de projetos da Mixer para o mercado, já combinados com os canais, e em alguns diferentes estágios. E essas 5, nós tínhamos as salas muito legais lá na sede nossa, de roteirista, que se rabisca a parede, você, enfim, você tem toda uma coisa muito, muito gratificante de você ficar discutindo, tal, tal. E a gente transformou isso em salas, nessas plataformas, como a gente está usando hoje o Zoom, né? E que a gente, as salas de roteiristas viraram virtuais. E estão funcionando bem também, sabe? Então, eu diria assim, talvez tenha vindo para ficar essas salas virtuais. Porque você economiza problema de transporte, ganha um tremendo tempo. Só as horas que a gente. Eu estava até calculando. Eu, por exemplo, tenho feito normalmente por dia uma média de 8 reuniões por dia. 3 de manhã, 5 à tarde, ou 4 de manhã, 4 à tarde e tal. Porque ficaram muito mais dinâmicos. Porque você agora não precisa sair de uma reunião, entregar crachá, pegar elevador, pegar um carro ou uma condução, pega trânsito até chegar na outra reunião, e crachá de novo, e recepção, e cafezinho. Você fazia no máximo 2 reuniões pela manhã, no máximo. Muitas vezes era uma só, dependendo de onde for. E à tarde também, 2 no máximo, porque você, por causa dos deslocamentos. Mesmo que fosse dentro da sede as reuniões, também acabava atrasando até a pessoa chegar, por causa de todo esse processo. E hoje, as reuniões virtuais estão funcionando magnificamente bem, né? Eu ontem mesmo fiz reunião com uma pessoa em Los Angeles, outra pessoa estava em México e nós aqui em São Paulo, e uma grande equipe conversando, e foi super produtivo, e tem sido assim. Então, eu acho que da mesma forma que as equipes de filmagem também vão ser mais otimizadas, vão ser mais cuidadas, quer dizer, tem que ter. Não é o fato de apenas de diminuir o número de pessoas, é fazer de uma forma mais inteligente o planejamento. Quer dizer, você pode ter uma equipe de 40 pessoas, mas você vai ter em cada momento, no set de filmagem, vamos dizer, 10 pessoas. Você entendeu? Então você não precisa ter as 40 lá dentro, como ficava antigamente, normalmente. Então, tem 10 pessoas que vão entrar, preparar, puxar luz, cabo e tal, as outras ficam lá fora. Aí sai, entra a segunda que vai ligar, vai fazer a medição de luz, vai arrumar posições de câmera e tal. Aí sai, aí entra a equipe de direção com os atores, parará, e os outros vão controlando com monitores em espaços pequenos, quer dizer, pequenos que eu digo, menos pessoas, em áreas com total segurança, distanciamento, cuidados e tal. Então, existem maneiras de você poder otimizar um set de uma forma inteligente, sem fazer aglomeração, mantendo o distanciamento exigido entre as pessoas e minimizando os riscos. Os atores entram. Maquiagem também, cada um tem que ter sua maquiagem, não pode usar maquiagem para cada um, fazer o mesmo maquiador fazendo a mesmo pincel, usando nas mesmas pessoas, o mesmo batom. Não pode ser nada disso, tem que ser tudo individualizado. Então, o próprio catering de refeição vão ser feitos com não tem mais um buffet, porque isso aqui também acaba gerando questões das gotículas, etc., etc. Então, você vai ter realmente suas marmitinhas, vamos chamar assim, individualizadas, que você recebe para comer e comer, não comer tudo lado a lado. Tem que ter os espaços entre as pessoas para comerem, para poder ir em lugar arejado, buscar muita coisa de buscar. Enfim, tem todo um cuidado que eu acho que aí é uma obrigação em que as produtoras têm que cuidar de controlar isso, e também das pessoas, os técnicos e profissionais que vão trabalhar, ter também o mesmo cuidado. Por isso que
A Sônia do Sindicine, por exemplo, está bem também observando, e uma conversa que tivemos muito sobre isso, é que tanto o lado do sindicato, das produtoras, vamos dizer, da indústria, do patronal, vamos chamar assim, quanto a dos trabalhadores, dos técnicos e profissionais, eles têm que ter o mesmo tipo de cuidado. Quer dizer, se algum técnico fizer uma bobagem, o Sindicine vai tomar suas providências também, porque ele está levando riscos para os demais parceiros, os demais companheiros de trabalho deles, né? E, da mesma forma, as produtoras têm que dar todas as condições para que o controle seja realmente bem feito, né? Uhum. Você estava falando um pouco que agora esse planejamento fica um pouco mais complexo, né? Fica um pouco diferente do que era feito antes. Eu queria falar um pouquinho desses aprendizados que vocês tiveram na Mixer durante a pandemia, né? O que vocês viram ali nessas produções remotas que vocês puderam fazer? O que é possível fazer? Como que foi essa adaptação? Serve para publicidade? Dá para fazer uma produção remota para entretenimento? Quais são os desafios dessas duas frentes, né? Quando a gente está falando de produção remota também e desse novo momento, né? Eu acho que a produção remota já está deixando, já está passando, porque você vê, agora os lugares públicos em São Paulo já foram liberados, mantendo o distanciamento, os parques públicos estão liberados, Ibirapuera, as pessoas puderam voltar, então logo também as filmagens, mantendo essa equipe pequena e mantendo o distanciamento, tendo autorização, você pode realizar, também começar a realizar projetos nas locações, seguindo novamente o protocolo e o que nós temos de cuidados de segurança e saúde, né? Então, quanto à questão do remoto, que é o que estava sendo praticado até agora e ainda tem sido praticado em alguns casos, a publicidade, tudo depende dos roteiros, depende das ideias, né? Tudo tem que ser feito com os cuidados com a criação das agências. No caso, você sabe, deixando claro que eu não sei o público que está aqui, muitos são do setor, mas muitos não são. Quer dizer, na publicidade, a criação, a ideia vem da agência da publicidade, que tem seus criadores lá dentro. Quando é conteúdo, que é séries, blogs e tal, as produtoras têm seus roteiristas, que não tem nada a ver com roteiristas de publicidade, que vão escrever suas histórias, seus roteiros e tudo que vão ser aí levados aos canais, às plataformas, para serem produzidos, seja TV aberta, TV fechada ou plataforma. Então, há uma diferença grande. Então, tanto num caso quanto no outro, tanto do lado dos criadores das agências, quanto os roteiristas das produtoras e os freelancers, eles, obviamente, têm que ter agora um outro cuidado na hora de criar, na hora de desenvolver as suas ideias e os roteiros. Vão ter que ser adaptados. E também aí tem a mão do diretor e do produtor, eventualmente o diretor artístico, se tiver, para dar esse olhar e lapidar, e dizer, olha, isso aqui não dá, tem que trocar essa cena, isso aqui não pode, isso aqui não dá para fazer agora, isso aqui não é possível, entendeu? Tem alguns casos que talvez não possa fazer nunca mais, entendeu? Depende, ninguém sabe até onde. Por exemplo, você acha, por exemplo, que o mercado vai ter que abandonar por um tempo, né, indefinido ainda, exatamente, em termos de técnica, em termos de procedimentos mesmo, né? Pensar, e cenas que você tem, como já cansei, que tínhamos feito vários, tanto comerciais quanto séries de televisão, tudo, você tem 1000 figurantes, e aquela coisa, ou a torcida de futebol, ou um grupo que está na rua, no geral, com a multidão na rua, ou alguém lá no meio. Isso vai demorar muito tempo para voltar a fazer isso, porque aglomeração é um problema sério que vai continuar até chegar a vacina, que a vacina realmente ser aplicada. E a gente nunca sabe que novo vírus pode vir por aí, porque já estão falando em novos aí chegando, né? Então, então a gente não está livre, a humanidade não vai ficar livre. Achou essa vacina, pronto, agora estamos livres para sempre de... Não, assim como teve o H1N1, agora tem esse vírus do Covid-19, aí depois já estão falando de um outro que está surgindo lá, um H2N2, sei lá o quê, que está surgindo lá na China. Enfim, essas coisas tem que... A gente tem que, já de cara, eu acho que a gente já devia estar preparado o máximo possível para o futuro e o novo normal. A gente tem que estar adaptado. Então, acho que até os escritórios, por exemplo, a Mixer, por exemplo, ela simplesmente, durante 3 meses, fechou o escritório, deixando só 4 pessoas isoladas. O escritório nosso é bem grande, acho que você conheceu, você foi lá. E a gente deixou 2 pessoas bem separadas na área financeira, administrativa, porque precisavam... burocráticos que não tinha como fazer remotamente. Agora, todos os outros funcionários, nós temos mais de 100 funcionários, estavam todos remotamente em casa, trabalhando de casa, e outros até dispensados, mas sem ser mandados embora, mas ficando em casa porque não tinha trabalho para eles, muitos que são da área de produção e das filmagens, mas a gente conseguiu manter o emprego da grande maioria dos funcionários nossos, quer dizer, mais de 90%.
Então, eu acho que foi uma. Eu acho que esse tipo de atitude de poder trabalhar remotamente, muitos casos, a gente tem que estudar se não veio para ficar. Muitas coisas, que eu falei, a gente dinamizou mais, a gente pode ter muito mais reuniões e mais coisas produtivas se trabalhar de uma forma remota, em casos que não obrigue, não necessite estar diretamente, fisicamente na reunião, ou nas filmagens, ou no que for, né? E ainda me respondendo aquela outra pergunta que você fez sobre a questão de como filmar além dos comerciais, por exemplo, conteúdo. Sim, também nós agora estamos produzindo uma série documental e que nós vamos começar, não começamos a filmar ainda, mas que a gente vai fazer da maior parte remotamente, até para, como é uma parte documental, tem muitas entrevistas que vão ser feitas e para também preservar as pessoas que vão dar as entrevistas e tudo mais, vamos fazer de forma, a maior parte, de forma mais remota, entre uma equipe mínima de 2 pessoas, coloca uma câmera, todos com todo cuidado, sai, depois a pessoa entra sozinha, já remoto, o diretor entra pelo monitor dirigindo, quer dizer, então acho que todo o processo, eu mesmo, inclusive, vou dirigir essa série. Então, essa forma de trabalhar, ela também é muito boa, funciona. Vai fazer, é o ideal? Não. Claro que o ideal é estar lá, dirigindo do lado, é sempre o ideal. Mas a gente vai ter que se adaptar. A gente vai ter que se adaptar a isso e saber trabalhar dessa forma também. Assim como estamos fazendo essa live agora aqui, isso já veio para ficar. Já, né? Então, é uma coisa que digamos, vai ser uma prática também. Porque, né, é muito mais fácil e produtivo, né, fazer muitas vezes entrevistas e tal, ou lives dessa forma, do que ter que ir lá na pessoa, levar gravador e não sei o que, fazer. Então, são coisas que vieram para algumas coisas, eu acho que vieram para ficar mesmo. Sim, é uma adaptação para uma parte grande da indústria, né, porque é isso que você estava falando, né, o mercado audiovisual, de certa forma, ele sempre conseguiu trabalhar remotamente, né, você pega uma etapa de pós-produção, ou uma etapa de desenvolvimento que você consegue fazer remotamente ou com várias etapas online, né, mas isso que você disse, por exemplo, de que vocês estão apresentando projetos, ou de que vocês estão tendo reuniões com pessoas do mundo inteiro, que normalmente seriam encontros que você faria, de repente, em eventos, tem toda uma mudança de dinâmica, inclusive na forma de você apresentar, na forma de você vender projetos, né? Você acredita que isso vai permanecer também, né? Essa forma de você vender remotamente o seu projeto, a sua ideia, você conversar com um canal de TV completamente, ou com uma plataforma de streaming remotamente, vender o seu projeto, vender a sua ideia e desenvolver a partir disso. Tem uma questão também, são os prêmios, né? O mercado audiovisual, tanto na publicidade quanto no entretenimento, é muito movido a prêmio. Esses festivais onde as exibidoras vão para comprar projetos, por exemplo, né, para ver o que está sendo produzido. Como que você acha que esse momento vai impactar aí a longo prazo a indústria nesse sentido, né, de comercialização, de relacionamento com os stakeholders mesmo? Sem dúvida, isso já mudou e eu acho que muitas mudanças vieram para ficar. Outras vão voltar aos poucos, em maior contato físico. Eu acho que as reuniões, por exemplo, as apresentações, como eu estou te falando, nós estamos fazendo vários pitchings, estamos fazendo várias apresentações, projetos que estão andando, outros que estão fazendo apresentações de estágios de desenvolvimento de roteiro, com já, obviamente, os projetos já são contratados pelos players, sejam TV a cabo, seja TV aberta, seja plataforma de streaming, e estão influindo de uma forma muito boa, muito não houve nenhum tipo nesta área não houve nenhum grande impacto, sob o ponto de vista de não poder seguir trabalhando nessa parte de desenvolvimento, né? As próprias reuniões de pré-produção, hoje de manhã eu fiz uma reunião de pré-produção com a equipe remotamente, né? Vimos tudo, exemplos, referências, clima de fotografia, conversa com o diretor de fotografia, quer dizer, tudo isso tá sendo feito e está funcionando, né? Eu acho que essa posição de você poder fazer mais reuniões dessa forma, eu acho que isso é uma maneira de trabalhar tem a ver com o nosso mundo de hoje, mais tecnológico, mais moderno. Acho que a gente também estava muito viciado em uma forma mais convencional de trabalhar, né? Eu acho que era que dava um certo comodismo de trabalhar da maneira que você já estava habituado desde que começou a trabalhar. Na verdade, acho que isso tem os lados. A gente tem que sempre ver as coisas ruins pelo lado bom, né? Então, o Covid-19, que é uma coisa terrível, também veio para ajudar a movimentar e a gente se caramba, nós estamos com tanta tecnologia nas mãos, tanta coisa à disposição, por que a gente não usa com isso esses instrumentos de uma maneira mais
produtivo e de uma forma mais direta mesmo, né? E é o que está acontecendo. Quer dizer, então eu acho que isso, de fato, eu acho que isso veio para ficar, eu acho. Sabe? Eu acho que sem dúvida alguma, aquela visão corporativa exagerada de muitas coisas que você tinha para fisicamente, que eu falo, eu acho que isso não vai ser da mesma forma. Acho que as grandes corporações vão existir, inclusive vão ser mais fortes ainda, só que trabalhando de uma maneira mais inteligente, de uma maneira mais tecnológica, usando os recursos que a gente tem do mundo moderno de hoje, né? Queria trazer uma questão aqui que é sobre publicidade, né? A gente até tem uma pergunta aqui do Antônio de Oliveira, Cacá de Oliveira. Ele pergunta: quais as perspectivas para o mercado audiovisual e propaganda no pós-pandemia, né? Que eu acho que também esse momento trouxe aí a necessidade das produtoras reverem aí os modelos de parceria, né? Terem realmente o alinhamento com os clientes, com as agências. Conta um pouco de como que daqui para frente, né? A gente já tem essa discussão histórica de relação dos anunciantes, das agências com as produtoras, né? Toda uma questão de pagamento, etc. E esse momento exigiu que as produtoras estivessem ali alinhadas, tivessem um diálogo um pouquinho mais frequente com seus clientes, né? Por uma questão de caixa, muitas vezes. Como que você acha que esse momento vai impactar aí também a relação de produtoras com as agências? A gente, claro, estamos passando um momento muito difícil, né, em geral, né, tanto da publicidade como do conteúdo. No caso da publicidade, eu acho que ter uma relação, digamos assim, mais saudável, né, entre as produtoras, agências e os anunciantes, é fundamental para todos, porque todos estão tendo seus problemas. Todo mundo, não é só as produtoras têm problema, todo mundo tem problema. Então a gente tem que unir esforços e tentar um ajudar o outro a solucionar os problemas e seguir trabalhando, e seguir fazendo, né? Seguir acontecendo. Então, acho que eu vejo uma coisa para o mercado futuro, que foi um pouco da sua pergunta inicial, o que vai acontecer com o mercado publicitário, da mesma maneira que eu vejo no mercado do conteúdo, eu até sempre misturo, porque hoje em dia é tudo muito misturado, né? É difícil você separar tanto hoje, cada vez lá na frente vai ficar mais junto ainda com branded entertainment, com branded content, enfim. Eu acho que a forma da marca estar presente, né, nos entretenimentos e nas séries, nos filmes, enfim. Mas independente disso, eu acho que vamos separando ainda, na publicidade e no conteúdo, há uma demanda represada. Isso é indiscutível. É uma demanda represada. O que que significa isso? Os anunciantes estão desesperados para vender mais seus produtos, poderem produzir, as indústrias estão paradas, muitas delas sem poder produzir, só em casos outros, em alguns casos pontuais que, de certa forma, se beneficiaram com o sistema de delivery, etc. Mas você tirando isso, o modo geral, a indústria mesmo está complicado, né? Então precisa, os carros precisam ser produzidos e serem vendidos, os produtos de beleza precisam ser vendidos, as roupas, vestimentos, as pessoas parar de comprar muita roupa, porque pessoal, todo mundo em casa, vou comprar roupa para quê, né? Vou usar a roupa que eu já tenho, economizar até porque eu não tenho dinheiro, né? Enfim, também o fato de ter menos dinheiro. Então tudo isso represou, vamos dizer assim, o mercado, e que a porteira está abrindo um pouquinho, e eu acredito muito numa demanda forte para o lado da publicidade, por tudo isso que eu falei. Então, acho que vai ter uma demanda forte. Eu acho que também vai haver um cuidado grande dos anunciantes, das agências, tudo, nas escolhas de com quem trabalhar, com quem fazer, para ter garantias, porque é fundamental aí. Tem um monte de garantia de segurança, uma série de coisas, de garantia de entrega mesmo. Quer dizer, enfim, eu acho que existe um outro visual aí de mercado que precisa ser levado em consideração também. E do lado do conteúdo, do mesmo jeito. Quer dizer, ninguém aguenta mais assistir, não essas lives nossas, mas os lives que são feitas hoje pelos artistas, porque não tem outra maneira de se apresentar. Então, ninguém aguenta mais reprises, principalmente, ninguém aguenta mais. Então, as plataformas, os canais, tanto aberta quanto fechada, já estão esgotando sua biblioteca, sua videoteca, vamos chamar assim, né? O seu arquivo de projetos, de séries, de filmes, de novelas, o que for. E o público, até então, está absolutamente, vamos dizer assim, de certa forma, condescendente, está, de certa forma, mais relaxado e aceita mais facilmente as coisas. Daqui a pouco já começa a haver uma inquietação e o público vai querer ver coisa nova, não vai querer mais ver coisa reprise, não dá mais, entendeu? Então, e nessa hora, quem conseguir se antecipar e começar a criar,
e produzir. Porque, por exemplo, no caso de publicidade, é mais fácil, porque é tudo muito mais rápido. Você entra para produzir uma coisa, 2 semanas depois, no máximo, pode estar no ar. Ou 1 semana depois, pode estar no ar, né? Dependendo do projeto. Um conteúdo são meses. Normalmente demora, no mínimo, 6 meses para você botar de pé um projeto. Isso em termos de conteúdo. Se você pensar entre o comecinho e a entrega final, é 1 ano, né? Tranquilamente. Então, isso vale para séries, para o que quiser. Então, tirando algumas coisas de série documental, em alguns casos de programas de entretenimento. Então, ainda assim são meses, né? Então, se você não começar logo a iniciar a produção e aprovação de projetos, iniciar uma pré-produção, pesquisa, que tudo isso que é uma coisa que demora um tempo para poder coincidir com as aberturas que estão sendo feitas, você vai acabar ficando no meio do caminho. Eu acho que nessa hora as escolhas vão ser muito cruéis, porque o público, o consumidor, quer dizer, vamos dizer, a audiência com menos dinheiro, com menos recurso, vai começar a selecionar mais, porque enquanto tem canais abertos, livres para você assistir e tal, tudo bem, mas na hora que você tiver que optar entre pagar X para uma plataforma ou Y para outra plataforma e Z para outra plataforma, você vai acabar optando só para aquela de. A que tem mais novidade, a que você vai ter mais coisa que te interessa de poder assistir e não ficar vendo coisa que você já viu. Então, você vai procurar a plataforma que te dê isso. E não tem dinheiro tão disponível para ter 3, 4, 5 plataformas. Aí você vai ter que escolher. TV a cabo do mesmo jeito. Então, você vai começar a ter que selecionar. Aí a TV a cabo também tem que cuidar. Porque ele vai começar a vender seu pacote, vai começar a pensar em outra maneira, vai começar a tirar alguns, porque aí já me entrega tudo que eu gostaria de ver, ou a maior parte que eu gostaria, não estou com recurso, vou abrir mão daquela outra. Então, você poder produzir coisas novas, novos originais, novos programas de coprodução, formatos, tomar formatos, que também é uma área que está muito desenvolvida. A Mixer hoje tem um acordo, nós temos um contrato com o Fremantle e também disponibilizamos formatos vencedores do mundo inteiro, uma empresa inglesa líder de mercado, compartilhando a liderança com uma outra empresa, e a gente tem um catálogo excepcional também de conteúdos de entretenimento comprovados. Então, isso, as pessoas, as empresas vão precisar começar a se mexer e fazer, porque senão, o quanto agora ainda está todo mundo, mais ou metade das pessoas está em casa e vendo, as audiências estão aumentando, apesar da receita publicitária não muito, mas as audiências estão aumentando e tal, é uma coisa pontual, é temporário, é sazonal, né? Agora, quando a gente tiver uma volta de uma certa normalidade, as pessoas começarem a poder sair mais e poder, então, o tempo que está em casa vai escolher mais o que quer assistir, aí a seleção é muito importante. Aí então, por isso que eu acho que essa produção represada, ela vai desovar muito rapidamente e vai ter que ser. E quem não desovar, os canais, os players e os anunciantes com anúncios dos seus produtos e das suas marcas, as agências provocando e incentivando, porque eu sei que as agências estão fazendo o máximo que podem para poder os anunciantes começarem a ver que precisam começar a produzir. Então, acho que quem não fizer isso, eu acho que o mercado vai ser muito cruel e vai ficar no meio do caminho. Vai ficar no meio do caminho e vai ter um monte de empresa desaparecendo aí. E aí é um pouco do que a gente conversou da outra vez, né? É um momento muito difícil mesmo para todas as produtoras, né? Tanto as que trabalham com publicidade quanto com entretenimento, justamente porque elas só recebem depois que já entregou o projeto, né? E aí é um pouco do que você trouxe desse investimento em projetos originais, em desenvolvimento, em propriedade intelectual. Você vê isso como uma oportunidade para as produtoras, enquanto a gente ainda está nesse momento tímido de retomada, né? Investir nesse desenvolvimento, nessa pesquisa, investir em propriedade intelectual ou em projetos originais, como que você vê isso para a retomada econômica mesmo das produtoras aí, pensando a curto prazo, médio prazo? Aí que está. Quer dizer, na verdade, assim, investir seria a palavra certa. Só que no momento que o mercado está em crise e não tem caixa, como é que você vai investir? É difícil para as produtoras, né? Então, na verdade, o que tem que fazer, o que está acontecendo com as produtoras que estão trabalhando em desenvolvimento, como é o caso da Mixer, é o fato de você ter parceria com os players, com os canais, as plataformas, de você fazer um projeto que você já está pré-encomendado, então eles estão participando, ajudando no financiamento, no custo do desenvolvimento das ideias. Porque não é como uma publicidade que você, às vezes, cria um roteiro
um comercial em 2 dias ou em 1 dia, né? É, uma série, ela tem um trabalho de, no mínimo, que eu te falei, 4 meses é o mínimo que você tem de desenvolver roteiros, né? No mínimo, né? Entre idas e vindas, normalmente vai para 6 meses. Então, em alguns casos, 9 meses, quase de gestação mesmo. Então, então você não tem como ter caixa para financiar isso por conta própria, né? É, poderia ter em épocas mais gloriosas, mas jamais numa fase que não só já estávamos assim há 2 anos e agora com a crise do Covid. Então, é preciso ter parcerias, sim, como é feito no mundo inteiro. Aliás, isso não é uma coisa brasileira. No mundo inteiro são essas parcerias entre os canais e as produtoras, no caso de conteúdo, de entretenimento, para desenvolver projetos juntos, a 4 mãos, e as produtoras com seus roteiristas e tudo, e desenvolvendo, e criando, e desenvolvendo. E no parte das agências também, tem o mesmo caso, as agências até criam coisas para apresentar, mas a boa parte é sempre seguindo briefing, seguindo já coisas que o cliente está querendo. Então, uma combinação entre o marketing e planejamento e a criação da agência. Então, não dá para uma agência ficar 6 meses só desenvolvendo ideias para ver um dia se o cliente vai aprovar, se não botar nada no ar. Não tem como sobreviver as agências também, né? Sim. A gente pode falar um pouquinho de tendências de formatos, né, de conteúdo, né? Tem uma pergunta aqui do Arthur Yamada, né? Ele pergunta: como vocês têm trabalhado com pós-produção e realidade virtual, principalmente no cenário atual? Esse tipo de solução substitui as produções de objetos tradicionais, entre aspas, durante esse período? Acho que isso tem um pouco a ver com as alternativas que as produtoras têm encontrado para continuar produzindo, né? Investir bastante em animação, por exemplo, né? São coisas que você consegue executar remotamente. O Arthur falou aí de realidade virtual como algo que já era apontado como uma tendência, né, de produção, e que agora talvez ganhe um pouquinho mais de escala. Como que você vê esses formatos novos, entre aspas, né? Ou que podem ganhar um pouquinho mais de escala a partir de agora? Então, na verdade, sim. A animação, evidentemente, que se beneficia porque consegue trabalhar remotamente, não precisa ficar todos sentados juntos. Isso facilita, você tem o recurso até de pedir coisas fora, de fazer algumas partes, digamos, da animação de um projeto fora do país também. Isso já é praticado nos Estados Unidos, todos os projetos de Disney, Pixar e tudo, utilizam equipes da China, equipes às vezes da Índia, enfim. Enfim, hoje, ótimos animadores, não é aquele que cria. Quem cria, quem dá o traço, quem faz tudo é a base, é a matriz, vamos chamar assim, né? São os animadores e os desenhistas originais. E agora, a realização mais artesanal pode ser deslocada. No caso de publicidade, sem dúvida também, a coisa de você trabalhar remoto, a animação é evidente, VFX, né? Quer dizer, por exemplo, a Mixer tem uma estrutura muito boa de pós-produção própria, inclusive de VFX, temos um excelente Tech Spider, que é um grande artista gráfico e que é nosso colaborador, e todos eles, nós conseguimos botar tudo trabalhando remotamente, fizemos upgrades, inclusive, nas suas casas, em termos de tecnologia, com o nosso grupo de tecnologia, para poder atender pós-produção toda, a edição, por exemplo, nós editamos um longa-metragem, o corte final acabou há 1 semana atrás, foi todo feito remotamente, eu aprovei, eu sou diretor artístico da obra, estou aprovando pelo meu laptop, fazendo todos os controles por aqui, como nós estamos fazendo hoje nessa live. Toda a pós-produção, nós entregamos, um outro caso, por exemplo, nós tem a série A Escola de Gênios, que é uma série vitoriosa para o Globo que a gente produz. Nós acabamos de entregar uma nova temporada, 26 episódios de meia hora, totalmente finalizado de forma remota. E ficou perfeito, com tudo controle de qualidade da Globo, Globosat, e funcionando perfeitamente também dessa forma. Nós, quando começou o vestígio da pandemia, nós da Mix nos antecipamos e já começamos a trabalhar na parte da tecnologia, enquanto era possível, já fazer todo esse upgrade tecnológico para poder a produtora estar totalmente preparada e linkada de poder trabalhar de forma remota. E isso para que os projetos não parassem e também que futuros projetos, novos projetos, pudessem entrar. Então, a gente antecipou muito isso. E deu muito certo. Realmente não teve, tanto na publicidade quanto no conteúdo, nós nessa parte de pós-produção, a gente não parou absolutamente nada de nenhum projeto.
e inteligência virtual, toda inovação que se tem, nós também estamos totalmente linkados com isso. Como eu te falei, tem uma equipe muito grande de VFX e muito, muito voltado para todas as novas tecnologias, e usando a favor, obviamente, das ideias, da criação. Então, sim, a gente tem toda uma preparação. Eu acho que as produtoras, outras produtoras também se prepararam também de uma forma semelhante, e acho que a gente está muito, muito prontos para o novo normal e esse futuro que a gente está tentando enxergar de uma forma um pouco mais otimista, né? Tentando. Sim. E aí a gente tem uma pergunta aqui sobre direção, que eu acho legal a gente trazer esse ponto de vista também da direção, né? A produtora Anima Filme pergunta: quais os desafios de dirigir um projeto de forma remota? O desafio é grande, porque agora é possível, nós fizemos isso agora, eu tenho um novo projeto que eu vou fazer, também vou fazer dessa forma, também como diretor, também temos nossos diretores que trabalham conosco, e todos estão habituados a fazer. Nós tivemos, como eu falei, esse fim de semana, nós rodamos um comercial que foi dirigido remotamente, né? E funcionou. Pode falar qual comercial, João? Hein? Pode falar, oi? Qual comercial que vocês dirigiram remotamente? Eu sempre se receio, porque existe essa questão das agências, uhum, e anunciantes não quererem, por causa dos concorrentes. Enfim. Tá. Então, eu tenho que sempre tomar esse cuidado de não poder, infelizmente, citar. Mas eu fico louco para citar tanto os comerciais quanto dos conteúdos, dos players, né, das streaming e tal. Gostaria muito de citar o que nós estamos fazendo, mas a gente tem que tomar muito cuidado disso, porque é sempre uma questão, sim, complicada, de que eles nunca gostam. Ah, sim, não foi a hora ainda. Legal. Dizer antes da hora, eles têm que dizer a hora certa de dizer, né? É um desafio, porque você tem que conseguir, da mesma maneira que nós estamos fazendo aqui, a gente poder olhar olho no olho e pedir, olha, dá um sorrisinho mais, ó, teu óculos, põe o seu óculos um pouquinho assim, esse aqui está um pouquinho para trás, para pegar o cabelo aqui em cima, detalhes como esse que a gente está falando agora. Isso, obviamente, é só um exemplo simples, mas o diretor tem que começar também a prestar atenção, escuta, dá mais intenção, então, eu queria que fizesse um pouco mais dramático esse momento, ou se é um comercial, assim, olha, escuta, se é sorriso, você tem que soltar, não precisa abrir sorrisão todo, não, só esboça, sorria mais com os olhos, se vai, não sei o quê. Então, você tem toda uma forma que você consegue dirigir remotamente. É mais trabalhoso, é muito mais gostoso você estar ali junto, sem dúvida, mas você tem que acostumar a trabalhar também dessa forma, porque nós estamos vivendo um outro momento na humanidade. Então, e para você seguir trabalhando e conseguir ter resultados positivos, você tem que conseguir trabalhar de forma, inclusive, remota, né? Da mesma maneira que você pode ter um diretor de fotografia que vai ter que pedir para colocar uma luz num certo lugar, e ele pode até fazer a fotografia remota, até é possível, entendeu? Ele pode chegar e medir, ó, eu quero aumento um pouquinho mais, põe um filtro ali, ele tem um monitor, que é como ele olha também pelos monitores, ele pode checar pelo monitor, o monitor de alta resolução, evidentemente, ele pode controlar isso e poder dizer o que ele quer fazer na luz até de forma remota. É o ideal? Não, é o ideal, mas é possível e é o que está sendo feito também, né? Então, acho que todos os membros da equipe podem e devem tentar quase que se reeducar para trabalhar de uma outra forma. E outros vão, aos poucos, voltando a trabalhar da forma original, sempre com todos os cuidados que têm que ser tomados. João, a gente está caminhando já para o final da nossa conversa. Eu queria fazer uma pergunta a respeito dos mecanismos de incentivo, né? A gente estava discutindo um pouco antes da gente entrar no ar sobre como que alguns mecanismos de incentivo do Brasil, eles são muito bem-sucedidos do ponto de vista de como eles funcionam, né? Como é a arrecadação. E, ao mesmo tempo, a gente tem outros mecanismos que estão começando a serem testados no Brasil, né? No mês passado, a Especine lançou um edital de cash rebates, por exemplo, né? Que é um mecanismo para você incentivar filmagens numa determinada cidade, numa determinada região, né? Dependendo da entidade que está oferecendo essa linha de fomento. Mas a ideia é que a gente realmente tem um amadurecimento aí dos nossos mecanismos de financiamento, combinados aí o que a gente já tem, né? Como que você vê o ecossistema aí de financiamento, de mecanismos de fomento para o audiovisual brasileiro hoje? Então, a gente tem uma coisa que é até interessante antes mencionar, que nós temos mecanismos de financiamento
hoje, através de incentivos fiscais e do fundo setorial, que é a taxa Condecine, que na verdade é uma contribuição, que eu queria só mencionar muito rapidamente, porque são mecanismos que eu que viajo também, viajava, né? Hoje eu não viajava muito, e sempre tive muitas relações, e continuo tendo, né? Via essa nossa tecnologia com o mundo inteiro, participando de seminários e, obviamente, reuniões com players de vários países, sempre causou até um olhar assim, dizendo, caramba, por que que aqui nesse país, não, no país deles, não teriam mecanismos como o de vocês, que são muito mais inteligentes, porque eles não atingem o tesouro, não atingem o contribuinte diretamente, né? Enquanto lá fora, por exemplo, você pensar em Itália, Espanha, Alemanha, toda a Europa, Europa Oriental, Ocidental, a Ásia também, né? Coreia, etc. Quer dizer, os mecanismos de financiamento vão direto do tesouro, quer dizer, é o governo que estimula, escolhendo e dando recursos para, principalmente as empresas que já têm uma linha de financiamento garantido do governo para as produções dos filmes e de algumas séries, etc. Quer dizer, a produção independente local que é estimulada sempre, né, em todos os países, Europa, Ásia e tudo mais. Estados Unidos teve um outro maneira, quer dizer, o pessoal acha que Estados Unidos não tem incentivo, mas tem muito mais até incentivos que nós imaginamos aqui. Lá as grandes séries americanas, Game of Thrones, enfim, todas as grandes séries, 40% são financiados através de cash rebates ou incentivos estaduais, ou de país, ou locais, né? Isso foram, só para dar um exemplo, Breaking Bad, a série famosa americana, ela não escolheu Albuquerque para filmar porque era o lugar que o diretor queria, ou o roteirista queria, o roteirista queria. Não, ele foi porque foi o que deu melhor benefícios de hospedagem de graça, alimentação, barará, uma série de recursos que o Estado deu para escolher de filmar naquela cidade que ele sabia que traria depois, como trouxe, muito estímulo de turismo para conhecerem onde foi filmado o Breaking Bad, né? Então, os americanos fazem isso direto. Eu diria a você que a média é 40% de financiamento do orçamento total através desse recurso. Então, fora os investidores, que lá tem é um país muito poderoso, não dá para comparar o Brasil com os Estados Unidos, porque lá é a maior potência do mundo e já passou por outras fases. Nós somos ainda um país subdesenvolvido. Então, não podemos sonhar ainda em ter recursos como eles têm de estímulos de investidores privados que realmente têm disputa para pegar aquele trabalho e investir naquele trabalho, que depois sabe que vai ter receita de volta. Então, aqui nós estamos ainda chegando, um dia chegaremos lá também, mas nem a Europa chegou nisso, só para você deixar claro, né, nesse estágio, né, que também é primeiro mundo. Então, a gente tem mecanismos como, voltei a falar, a taxa Condecine, por exemplo, ela é, na verdade, uma contribuição que o próprio setor dá, ele se autoalimenta. Então, tanto a publicidade paga a taxa, quanto os filmes e tudo, nós pagamos taxas, como a telefonia paga taxas, que também é uma plataforma de distribuição de produtos audiovisuais, né, como nós estamos fazendo agora aqui. Então, esse dinheiro volta para todos esses que investiram. Quer dizer, na verdade, é uma maneira de você autoalimentar. Só que 50% desses recursos, é um dinheiro bem grande. O governo, não é só de hoje, sempre foi, o governo tira 50%, que é um contingenciamento que eles fazem para aplicar em saúde, educação, o dinheiro que veio do setor audiovisual. Então, você vê que a gente não só se autoalimenta, como a gente ainda alimenta o tesouro para usar recursos, para usar em outras áreas importantes de educação, saúde, que possa ajudar também. Então, é o contrário de outras áreas. Outras áreas de atividade usam de uma forma direta do tesouro. Recolhe do tesouro, tira de um imposto importante, tal, tal, tal. A nossa atividade audiovisual, não. Ela se autoalimenta, que esse é o grande fonte, que é o fundo setorial do audiovisual, que é uma grande fonte que deveria ser revista, porque muita gente distorce, não entende muito, acha que o setor fica mamando nas tetas do governo. Nada disso, tem teta nenhuma de governo, pelo contrário, é só as nossas próprias tetas, digamos assim, né? Então, não tem nada disso. E outra parte também, que também é ligado ao setor, que é os artigos 39 e é o artigo 3º-A, que são os players, que são as televisões, TV a cabo, que pagam
importações de produtos para eles, de que eu falo de séries, de filmes, ou de eventos como Fórmula 1, etc. Né? Então, você vai pagar, e se você, ao contrário, as empresas economizam, pagar menos imposto, se pegar esse recurso e aplicar em produção independente brasileira no conteúdo para eles próprios. O que é genial, quer dizer, eles também se autoalimentam. E aquilo traz mais imposto para o governo, porque são produções novas e as empresas pagam os seus impostos muito mais do que seria pago antes, aumenta a receita para o governo, aumenta muito mais os empregos e as pessoas trabalhando em toda a cadeia produtiva. Uma produção, você gera emprego tanto na área hoteleira, cara alimentícia, transporte, tudo, quer dizer, todas as coisas que... roupa, tudo que envolve uma produção, você está alimentando uma cadeia produtiva de outros setores que estão também fornecendo produtos e atividades para poder realizar essa obra. Então, é muito, muito inteligente o nosso setor. Agora, se somar isso a uma ideia de rebates, que é uma ideia que também, como eu te falei, que existe muitas vezes, também existe em alguns países da Europa, também, né, a mais, como também é feito lá, também. É ótimo, é bem-vindo também, é uma outra maneira também inteligente, como eu falei, o caso do Breaking Bad, né, ou do Game of Thrones, quer dizer, e são todas as séries americanas, na verdade, de poder também ter recursos para poder ajudar a financiar a obra, né? Eu acho que, sem dúvida, sim. Eu acho que buscar, além de agora, deveria se preservar as nossas linhas de financiamento que nós já temos, que são muito inteligentes, de verdade, reconhecidas no mundo inteiro, como muitos países querendo copiar o nosso modelo, porque acham que foi um encontro muito inteligente de não tirar recursos do Tesouro, não tirar recursos do governo, e poder, ao contrário, ele vai fomentar, vai dar mais recursos para o Tesouro, e fazendo uma autoalimentação que o próprio setor gera. Isso eu acho que valeria uma revisão de retomar um pouco mais esses incentivos, sim. Essa explicação é muito boa, João, porque realmente é um assunto muito técnico, né? A gente não entende como funciona, e é realmente interessante você explicar que é uma verba, é um dinheiro que vem, que é gerado pelo próprio setor, né? Não é o que vem da Ancine ou vem de algum outro órgão, é o que é gerado pelo próprio setor. João, a gente está caminhando para o final da conversa já, falamos bastante, acho que foi uma aula para todo mundo que está assistindo aqui, não importa quem é de agência, quem é de produtora, quem de repente trabalha em uma produtora menor, acho que é um aprendizado para todo mundo. Muito obrigada, viu, pela sua participação na nossa live. Eu quero aproveitar e comentar só, dar um estímulo para todo mundo, né, nesse finalzinho, é dizer que realmente as agências de publicidade, os criadores, os anunciantes, as produtoras, enfim, continuo acreditando que a gente vai conseguir passar por isso. Eu acho que nós estamos tendo todos nós um baque violento, uma crise fortíssima, mas já vamos com muito unidos, nós temos que saber sair dessa crise, saber superar e provocar que os criadores criem coisas maravilhosas dentro de mais de algumas limitações que tem que ter, aí tem que haver assim, muito diálogo para poder adaptar certas ideias que realmente não podem ser feitas como gostariam, porque não tem condição de fazer por questões realmente dos protocolos, das coisas que nós temos que fazer, mas ao mesmo tempo outras podem ser feitas, ter também um diálogo muito bom como a gente está mantendo entre as entidades, isso é uma coisa muito, muito positiva, que é uma coisa que a relação com o Sindicim sempre foi conosco, foi sempre muito saudável, porque havia sempre o mesmo propósito, de que as pessoas trabalhem direito, trabalhem corretamente, sejam honestas, e também os trabalhadores da mesma forma, né? Os técnicos. Então, há muito ponto em comum, e tem que ter esse e acho que a gente está trabalhando muito fortemente o CIESP, a APRO, e o Sindicine, de uma forma muito, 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 tem, obviamente, discussões, natural, cara, um defende um pouco mais seu ponto de vista, natural, o seu grupo, né? Agora, sempre há as pessoas têm que ceder um pouco de ambas as partes para poder chegar a um bom senso, a um consenso mesmo, e que isso gere um resultado positivo para todos, porque a gente tem que saber superar essa crise, a gente tem que saber superar isso, e eu acredito que a gente tenha um futuro, eu diria até promissor, se a gente conseguir superar isso tudo. Eu acho que a gente tem desafios, grandes desafios, mas eu acho que a gente tem toda a condição de superá-los e até surpreender. Eu acho que essa é a palavra que a gente tem que fazer,
que sempre me norteou é surpreender. Nós temos que continuar surpreendendo a todos. Surpreender quando a gente faz um filme que vai surpreender a criação, vai surpreender o cliente, quando a gente faz uma série ou um documentário que for surpreender também o player, a TV e principalmente, claro, o público, né? O público está acessando aquela obra. Eu acho que a gente tem que continuar fazendo isso e acreditando que a gente é capaz de fazer isso sim, tá? Com certeza. É como você disse, né? A gente já vinha de 2 anos difíceis para o audiovisual e ainda assim o mercado continuava a produzir coisas muito interessantes, né? A gente vinha um avanço já em termos de formato, em termos de conversa com players novos, né? Que já era muito significativa, né? E a gente tem tudo, acho que, para manter essa qualidade aí, apesar dos perrengues, né? Apesar do percalço, acho que é isso. João, obrigada mesmo de novo pela mensagem aí de incentivo para o setor, obrigada pelas informações. Aqui é só fazer um registro, só que diga. Eu esqueci um registro para ser correto. Diga. Quando eu falei toda do sucesso do protocolo e tudo, tiveram não só toda a diretoria do CIESP, que contribuiu brutalmente, eu fui só uma das pessoas que estava lá, mas toda a diretoria do CIESP foi árduo, o grupo de trabalho que foi feito, o André Sturbe, que teve uma participação importantíssima também para ajudar a aprovar tudo isso, junto ao governo, junto à prefeitura, enfim, agradecer também à prefeitura, agradecer ao governo do estado, quer dizer, que tiveram também digamos assim, a percepção da urgência da gente poder ter isso aprovado, enfim, então, eu queria deixar de registrar esses agradecimentos também para poder chegar a esse final feliz aí. Sim, são muitos agentes, né? E é isso, muito obrigada para quem acompanhou também a live. Essa live vai ficar registrada no nosso YouTube, então quem tiver alguma dúvida, quiser recuperar alguma informação que o João compartilhou com a gente, pode voltar e assistir de novo. Compartilhem nas redes sociais, compartilhem com os colegas de vocês de agência, de produtoras, para as pessoas que vocês acham que poderiam aprender, né? Enfim, se beneficiar aí do conteúdo. E muito obrigada a todos e a todas, obrigada de novo, João. Até uma próxima live da série Conectando o Mercado. Ótimo. Muito obrigado a todos também que acompanharam a gente, tá bom? Tchau, tchau. Tchau, tchau.